cada carreta dessa daqui paga para a Via Brasil BR-163 R$417,20, tá? R$417,20. Cada carreta dessa paga para a Via Brasil BR-163. Agora vamos calcular aqui pela quantidade de carretas que passa por dia. Pessoal, cada carreta num dia, a concessionária Via Brasil, ela arrecada R$1.169.280 por dia, tá? Aqui tem uma média de 2.800 a 3.000 carretas por dia, tá? Então esses são os dados, a estimativa do fluxo de carretas que passa por aqui diariamente. 2.800 a 3.000 carretas por dia, tá? Se a gente for colocar 417,60 vezes 3.000, dá R$1.252.000 por dia, tá bom, pessoal? Então é muito dinheiro que entra aqui com esses pedágios, muito dinheiro. Então daria para fazer um serviço bem feito, porque dinheiro não é o problema. Só que as obras estão sendo feitas. Mais tapa buraco. E é isso aí. Vamos seguindo viagem. Agora 9h25. Então o que é revoltante é isso, pessoal. O problema não é dinheiro para fazer um serviço bem feito, porque todo dia entra. Só não é bem aplicado. Isso eu tô falando só pedágio das carretas, tá? Fora os outros carros que pagam lá na P1 e na P2, que tem que pagar pedágio também. O único pedágio que é isento de pagamento para carro pequeno e ônibus, essas coisas, é ali no Trairão. Beleza? Então lá no Mato Grosso, todo carro, qualquer veículo que passar lá pelo pedágio, tem que pagar. Beleza? Então quantos milhões você não recebe por dia aí? Isso aí, pessoal, acidente na pista. Uma sinalização ali atrás. E agora tem esse serviço, né? De quando tem um acidente, eles colocam uma sinalização com antecedência e tal. Tinha um segurança ali cuidando da carga, né? A maioria, todas essas transportadoras, na verdade, tem o seguro da carga, né? Então quando tem um acidente desse, o motorista ele já aciona a empresa, que já aciona o seguro, né? Aí vem guincho, vem segurança, vem tudo. É um valor muito alto, né? O valor agregado dessas cargas que são transportadas aí nessas carretas, né? Então agora 9h57. Faltam 79 quilômetros para chegar no distrito de Moraes Almeida.
trafegou em meia pista. Temos obra de novo, pessoal. Obras na pista. Pelo jeito a fila aqui tá grande. Parada super rápida aqui, pessoal. Ficamos pouco tempo parado. Até agora, esses parecidos que teve, todos foram muito rápidos. A gente não ficou muito tempo parado, né? Eles estão fazendo obras do lado esquerdo. Vamos ver o que estão fazendo aqui. Tapa buraco. Emendando os buracos aí. É isso aí, pessoal. Vamos seguindo viagem. 10 horas e 8 minutos. Faltam 65 quilômetros para chegar em Moraes Almeida. Pessoal, 10 horas e 18 minutos, faltando 47 quilômetros para chegar em Moraes Almeida. Temos outro trecho em obras aqui, outro parecida. Ai, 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 é difícil, pessoal, difícil. Foi bem rápido. Já parei e já começou a andar a fila. Eu vi que tava muito parada a estrada, que não tinha movimento. Suspeitei que tinha mais alguma obra aqui pra frente. Vamos ver o que estão fazendo aqui na frente. Trabalhadores aqui na lateral estão roçando a beira da pista, né? Mas não é por isso que tem parecida, não. Só lembrando a vocês que hoje é segunda-feira, dia 8 de maio. 2023, 8 de maio de 2023, 10 horas e 20 minutos. Essa é uma viagem que iniciou em Bela Vista do Caracol, Vila Caracol, né? E o destino final é a cidade não, também o distrito, né? Distrito de Moraes Almeida.
aí, pessoal. Pelo jeito, tá parado ali só porque estão fazendo a limpeza das margens da rodovia mesmo, tá? Não tinha nenhuma obra na estrada ali não, de tapa buraco. Olha a filinha desse lado aqui. E na frente, pessoal, tem uma carreta tombada. Vou esperar aqui pegar a terceira faixa, faixa adicional, pra poder gravar pra vocês. Mas geralmente os acidentes aqui acontecem nessas curvas. Então tá aqui. Mais um que não completa a viagem. Infelizmente aí, vários e vários acidentes aqui na BR-163, né? Sempre nessas curvas dá muito acidente. Muito acidente mesmo, pessoal. São trechos aí de descida, né? Trechos de longa descida e os caminhões acabam aí ficando sem freio e acontece isso. 200 metros, acho que dá pra passar mais essas duas aqui. O tempo tá bem fechado, pessoal. Provavelmente mais tarde vai chover, tá? Esses dias tem chovido bastante aqui na região. Ontem mesmo choveu e hoje pelo jeito vai chover de novo. Agora 10 horas e 38 minutos. Faltam 23 quilômetros para chegar em Moraes Almeida. É isso aí, meus amigos e amigas do YouTube. Agora 10 horas e 51 minutos. Estamos nos aproximando aqui do distrito de Moraes Almeida. Distrito de Itaituba aqui. Moraes Almeida é um distrito da cidade de Itaituba. Para você que nos acompanhou até aqui, mais uma vez o meu muito obrigado. Não se esqueça aí de deixar aquele like. Inscreva-se em nosso canal. E ative o sininho de notificações para não perder nenhum novo vídeo. Dê essa força aí pra gente. Deixa aí o seu comentário. Diga de que cidade você está assistindo esse vídeo. Seu estado. Comente aí o que você gostou, comente aí as dicas que você talvez queira dar pra gente. Então toda opinião é aceita, né? Mas opiniões concretas, tá, pessoal? E críticas construtivas também são aceitas, beleza, pessoal? Estamos chegando aqui no distrito de Moraes Almeida. Tem um Parisiga aqui dentro da cidade. E eu vou passar por fora aqui. Vou sair fora desse Parisiga. Sair por fora pela via marginal aqui. Bom que você já conhece também um pouquinho do distrito de Moraes Almeida. Começar a chover agora. Logo aqui na frente, pessoal, a gente vai passar em frente a um hotel. Eu já fiquei no hotel aqui. Hotel Brasil, tá? Tem esse hotel aqui bem bacana aqui na cidade de Moraes Almeida. Não vou parar aqui agora.
Mas eu já fiquei hospedado nesse hotel aqui. Então o distrito de Moraes Almeida, pessoal, ele, a fonte da economia aqui é o garimpo, pecuária, extração de madeira, tá? Então essa é a fonte de renda aqui do distrito de Moraes Almeida. Aqui em Moraes Almeida inicia a Transgarimpeira, que vai até Crepurizão. Então vai aqui de Moraes Almeida até Crepurizão, que é um garimpo. Crepurizinho, Crepurizão. E o acesso é essa Transgarimpeira, beleza, pessoal? Agora com essa chuva aí tá difícil, ó. Tem que encontrar a rua, eu tenho que virar aqui pra não sair fora da outro lado da BR. Essa chuva tá difícil. Então vocês já vão conhecer as ruas aí do Moraes Almeida nos dias de chuva.